Eu falei que eu queria fazer uma animação diferente hoje, porque eu tô com sotaque de lá de cima, né? Não sei porque eu acho mais engraçado, né? Pra fazer uma animação. Mentira. Eu tô brincando, eu vou fazer assim. Tem uma garrafinha aqui, ó. Ah, estou com gripe. Tomar um Nescau. Tipo, fazer uma animação que não tem nada a ver, né? Uma sacola voa assim por cima. Assim. Daí tava lá andando, assim, daqui a pouco se bateu a cabeça na parede. Tum, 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 tum. Não deu muito trabalho porque eu tô meio cansado de desenhar. Ó, corta esse palavrão aí. Ou daí, tinha que abrir um código assim, ó. www. Pra trás, frente, X. Pra trás, frente, quadrado. Ô, velho, eu queria jogar um Xbox, mas eu não tenho. Eu tenho um controle só. Mas eu vou jogar um Xbox ainda. Eu não sei, eu queria jogar, mas eu tô com preguiça também. Ah, não sei, eu vou deitar. Ó, acho que eu parei de animar. Ó, tô com a mesa aqui na. Tá louco, velho. Ele tem uma meia no chão, olha. Meu Deus do céu. Ó! Anyone like me?